Fala galerinha, como é que vocês estão? Beleza? Hoje aqui, uma caçadinha de asa branca aqui, nesse lugar maravilhoso aqui, nesse norte de Minas. Então hoje vai ser na tocaia. Vou tentar filmar os abates pra você aí. Lembrando que meu scope cam lateral chega essa semana que vem agora. Vai melhorar muito nossos vídeos. E improvisei umas chamas ali, ver se dá certo. Mas todo dia as asa branca senta aqui, galera. Então, que é muito bacana. Uma tocainha ali, fizemos hoje. Vamos ver se dá certo. Porque aqui, ó, daqui dá para pegar abate lá naqueles pau, nesse pau seco aí. Esses pau de trás aqui também elas assentam muito. Aqui e assenta muito aqui no final da tarde para estar comendo também. Então é isso aí. Deixe seu like, inscreva no canal aí se possível, para dar uma força pra gente aí, continuar com os vídeos top aí. E bora pros abates. Aí estamos aqui, galerinha, de dentro da tocaia aqui. Aí dá para pegar ali, ó, na chama, onde elas descem para comer. Dá para pegar ali também, ó, naquela árvore onde elas ficam também, onde elas assentam para descer pro chão. Aqui atrás também tem outra árvore. E assim, vamos ver que dá, né? Então agora são quase 3 horas da tarde, o horário que elas já tá chegando aí. Hoje, carabina utilizada vai ser a Leviathan 6.35. Pressão do cilindro tá no máximo aqui, 300 bar. A pressão da reguladora tá em 140 bar, mais ou menos. Então ela tá numa configuração leve. Até porque eu tô utilizando também o chumbo, né? Esse chumbo aqui, o rifle round. Que geralmente eu gosto de usar aquele JSB, né? Que ele é 33 grains. Porém, esse chumbo aqui, ele é 26.38 grains. E dá um ótimo resultado também na configuração baixa dessa carabina aqui. Beleza? Scope cam frontal. Ver se eu consigo fazer uns abates aqui para vocês ver. Como eu disse, essa semana tá chegando o lateral, que aí fica mais fácil para estar filmando para vocês. Beleza? Então, galera, é isso aí. Bora pro vídeo. Frito. Grito também, galera. Caiu ali mais na frente. Galera, tá uns 50 metros. Vai ficar lá em cima mesmo? Puta que pariu. Que cipuada, bicho. Consiga bater ela daqui. Vamos ver.
caiu. Que lapada, velho. Caixa também. Nossa, a carabina tá afiada, hein? Rapaz de Deus. Uai. Derrubei a asa branca ali. E agora? Como é que eu vou pegar essa bicha ali? Não caiu, não. Cara, tô besta com essa carabina aqui, viu? Eficiente. Pois é, galerinha. Resultado da caçadinha aqui. Foi top hoje. Na verdade, teve duas. Como chove muito, tá chovendo muito na região aqui. O mato cresceu demais, sabe? E aí teve duas que eu não encontrei, cara. Caiu um pouco distante, procurei. E nada, mas mesmo assim, deu um frito bacana. Beleza, galera? Deixa um like aí para fortalecer o canal. Valeu, abraço.